No vídeo de hoje, quem fizer o melhor restaurante do seu país, vence! Nós vamos ser o Japão! Nós vamos ser a Itália! Mas é claro que não vai ser fácil. No vídeo de hoje, quem fizer o melhor... Girar a roleta pra ver quanto dinheiro a gente vai poder gastar pra construir o nosso restaurante. Nós acabamos de chegar aqui no mercado. Fernando, a gente tem a missão de arrasar e ganhar das meninas. Itália, Luiz. Quando você pensa em Itália, o que te vem à cabeça? Um macarrone, uma pizza. Uma mãozinha, uma menina, uma mamita. A gente tem que ter um figurino também. É verdade. Porque, tipo assim, pra conquistar...